Oi, gente, bom dia, bom dia, bom dia, né? Então, gente, hoje eu vim trazer para vocês a minha abertura de caixa da Natura. Chegou 2, 3, 4, 5, 6. Veio 7 caixas, gente, mas assim eu ajeitei e ficou aqui 6, porque teve uma caixa que parecia até mentira. Só veio um refil na caixa. Eu ia mostrar para vocês, mas o vídeo não deu certo. Eu tava gravando à noite, não deu certo. Eu tive de apagar o vídeo. Então, eu decidi fazer esse vídeo assim hoje. Não vou aparecer, tá bom? Então, vamos lá, gente. Eu vou abrir rápido porque aqui já tá tendo movimentação. Então, senão o vídeo vai ficar com muito barulho. Eu não gosto quando o vídeo fica com muito barulho. Então, vamos lá. Eu vou começar por essas caixas aqui, gente. Porque aqui é só um produto só, né? Pra quem tá no ciclo 12, os refil do... O refil não, gente. O sabonete líquido Sol tá com um preço muito bom. Então, eu tô com a estratégia de venda pro Dia dos Pais que eu tive de pegar ele. Então, gente, eu pedi 100 sabonete líquido Sol, tá? Então, vamos lá. Vocês estão vendo que já tá movimentado aqui, sabe? Gente, eu tô arrumando a minha garagem, né? A minha lojinha na minha garagem. Tá uma bagunça aqui meus produtos. Então, vamos lá, gente. Ó, aqui tem 50 nessa caixa. E nessa outra caixa tem 50. Gente, tá muito, muito bom, gente. Muito bom mesmo esses produtos, com ótimo desconto. No outro pedido que eu fiz, né, eu resgatei 102. Aí no total vai dar 202, que é sabonete líquido. Mas eu já tô vendendo alguns já. Não fiz nenhuma promoção ainda. Tô vendendo no preço normal mesmo que eu vendo aqui por R$ 9, tá bom? Então, gente, eu parei o vídeo porque o carro do lixo passou aqui, faz muita zoada. Então, ó, nessa caixa aqui foram 100 sabonete líquido. Não vou pegar mais, tá, gente? Não vou pegar mais. Então, vou passar para a próxima caixa, tá? Vocês desculpem aí como estou abrindo hoje, mas eu decidi abrir assim. Não gosto muito de abrir assim, mas vamos lá. Ó, aqui, gente, é do ciclo 11 ainda, viu, gente? Ciclo 11, aqui tem pedido ciclo 11, ciclo 12. É, ó, eu pedi mais caiaque Uber. Aí aqui tem 4 caiaque Uber, ó. 2, 4. Aí eu peguei um resgate, né? Eu resgatei o caiaque tradicional. Ó, eu pedi 5 hidratantes sem fragrância do Sol, ó. Aqui tem 3, 4, 5. Foram 5. Esse shampoo aqui, ó, pra cacho, foi resgate de ponto, ó. Eu pedi 3, tá? Ó, esses 3 aqui é pra mim, eu não vendo. É pra mim. E o Homem Emocione, eu peguei 2 kitzinho, mas eu me arrependi porque eu só peguei 2 porque tá muito lindo, gente, ó. E eu era pra ter pego mais. Mas se eu for fazer pedido, aí eu pego mais. Aqui, tô, 2 sabonete. Aqui é o pós-barba e o creme para barbear. E aqui é outro também, ó. Pós-barba e o creme para barbear. Gente, ó, tá muito lindo esse kit, gente. Eu gostei. Se eu for passar outro pedido, aí eu vou decidir, vou ver se eu pego outro ou não. É, eu vou fazer um vídeo, vou mostrar meus kits que veio da Natura, né? Na caixinha, tudinho. Que eu vou vender assim também. Não vou desmembrar ele, não. Que eu tenho um produto para fazer kitzinho. Então, vou fazer um vídeo, vou mostrar para vocês quantos kits eu peguei da Natura ao todo, tá bom? Do Dia dos Pais. Ó, aqui, gente, eu peguei, foram, foram três homens. Pronto, gente, foi embora o carro. João, bom, vamos lá. Eu pedi, gente, dois Umoa 2. Dois não, né? Quatro Umoa 2, ó. Um. 2, 3, 4. Aí vem o shampoo, cabelo e corpo. Não sei pra que tanto isso, shampoo, cabelo e corpo, né? Ó, shampoo, cabelo e corpo. Aí veio 4, ó. Aqui é o, ó, 4. E veio o Deo Corporal, ó. 1, 2, 3, 4. Esse daqui eu não vou desmembrar, porque esse daqui é o da caixinha, né? Que eu peguei com a caixinha. Mas no próximo pedido que eu fiz, eu peguei ele sem a caixinha. Que eu vou desmembrar ele, vou fazer uma promoção muito boa e vou passar e vou estar passando para os meus clientes. Na promoção que eu decidi fazer.
Porque assim, antes de eu passar o pedido, vou lá, vou ver como é que eu vou fazer a estratégia de venda daquele produto. Eu não vou pegar aquele produto logo e depois que eu vou fazer a minha estratégia de venda. Primeiro eu faço a estratégia de venda, depois eu pego. Aí, gente, eu peguei... Eu me lembro que eu tinha pego dois desse, mas assim, só tem um aqui. Não sei, vou olhar lá no aplicativo. Mas lembro que eu tinha pego dois, então era pra vir outro Dell desse. Depois eu vou dar uma olhadinha lá no aplicativo que foi que aconteceu, ó. Então, ó, tem dois caiaque tradicional. Ó, duas colônias do Homem Emocione. Inclusive, eu até senti o cheiro, eu esqueci de sentir o cheiro, gente. Depois eu vou sentir o cheiro pra ver se é bom. Ó, dois. Ele tá com a cara muito linda, né, gente? Que deve ser ótimo. Eu peguei dois. Eu pedi, ó, só dois caiaques tradicional, né, feminino. Porque, assim, eu não tenho muita saída de perfumaria feminina, assim, do caiaque. Eu não tenho muita saída do Crisca também, eu não tenho. A minha procura é mais, assim, do Luna, eu tenho saída. Ah, então, ó, eu peguei, ó, do Luna tradicional. Aqui tem 3, 4, 5, 6, 7. Então, gente, ó, foram esses que eu peguei do... eu ia pegar mais, mas só que quando eu coloquei lá no carrinho, só tava disponível esse daqui, não tinha mais, tá bom? Aí eu disse, não, vou pegar esse, se eu vender daqui pra lá, eu pego mais. Do refil, né, do Luna tradicional, ó, foram, eu peguei, deixa eu contar, que comprando o refil, você ganhava, comprando o completo, você ganhava o refil. Então, deixa eu ver, eu vou contar pelos refil quanto tem. Foram 20, gente, que eu peguei, viu? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aqui está, ó, o completo. Foram 20 que eu tenho, ó, boa saída, gente. Aqui eu vendo assim, ó. Eu vendo, ó, na revista tá por R$32,20, né? Eu vendo, gente, aqui os dois por R$30. Eu tô fazendo essa promoção agora. Comecei um dia desse e tá dando super certo. Eu vendendo por esse preço de à vista. Ó, então foram esses que eu peguei. E deixa eu ir pra próxima caixa. Aqui é só sacola, ó. Aqui é as bolsas, deixa eu passar até pra aqui pra cima. Ó, aqui é a caixinha do Homem Emocione. Ó, mais três sacola. Aqui é a sacola do o Kito Moa 2, ó. Tem, ó, quatro caixa dele. É a amostra do Homem Emocione, porque não dá nem pra eu sentir o cheiro, né? Eu com a mão só não dá. Ó, aqui mais sacola. Ó, essas daqui são resgate de pontos. Gente, consegui resgatar. Eu queria dar menor, porque dessa daqui eu já tenho. Mas não tinha, né? Eu disse, não, vou pegar dessa mesmo. Pior é nada, né? Ó, lá no empório, tava lá disponível. Só consegui pegar essas caixas aqui, que foram 7 caixinhas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 caixinhas eu consegui pegar. E aqui está a bolsa do... que a gente fazendo, né? Os pontos de espalha, a gente conseguia... pegar. Então eu peguei essa aqui. Eu vou abrir no finalzinho do vídeo pra vocês. Dou uma paradinha no vídeo e eu mostro pra vocês. Deixa eu só parar aqui pra eu separar aqui. Então, gente, eu acabei abrindo a bolsa. Dei uma paradinha no vídeo pra abrir a bolsa. Gente, não é grande não, mas tá bom, né? Não é grandona não, gente. Não é essa coisa grande não. Então essa daqui eu não vou vender, nem vou passar pra ninguém. Vou deixar pro meu esposo. Porque assim, a gente sempre tá viajando de moto pra outra cidade vizinha comprar alguma coisa. Aí ele já coloca na frente, né? Porque eu levo a minha mochila de costa e ele tava querendo uma também. Aí essa daqui vai ser pra ele, vou deixar pra ele. Porque dá pra gente colocar algumas coisinhas que a gente for trazer de lá da cidade vizinha. Gente, eu abri, ó. Ó. Gente, é muito bom, sabe? Aquele perfume que é cheiro de homem mesmo. É esse daqui. Eu gostei, gente. Gostei bastante desse daqui. Então, vamos lá. Ó, consegui pegar, gente, o castanha. Esse daqui foi lá no... maracujá, que tava dando no plano B. Então, eu peguei 10... castanha, ó, eu peguei 10, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pedi 10,
E aqui também, isso aqui da revista do Ciclo 12. Ciclo 12. Aí eu peguei, ó, 4 kits. Eu pensei, gente, que era do... com 16 unidades. Eu fiquei até meio assim. Mas não é, não. Ele... porque eu não prestei muita atenção na revista. Ele é de 50 unidades, gente. E eu amei esse kit mamãe e bebê. Ó, eu peguei 4, tá vendo? Ó, foram 4. Aqui tá os 4 lençol umedecido. Aí vem 4 colônias de 100 ml, ó. Aqui está 2, 4. Inclusive, eu até já abri um para vocês verem. E vê, gente, isso aqui que eu digo que é tamanho família, tamanho filho, né? Porque, assim, a gente que... se a pessoa tiver bebê, assim, né? Um de 1 ano, outro de 2, já dá pra... né? Pros dois, ó. Ele é de 400 ml. Assim que foi lançado, eu peguei só 2 dele. Eu me arrependi porque eu só peguei 2, porque teve ótima... vendi super rápido e teve procura dele, mas assim, como não tinha vindo na promoção, aí eu não peguei. Mas eu acho que eu vou desmembrar esse kit, vou ver quais estratégias de venda que eu vou fazer. Ó, 2, aqui tem 4. Ó, deixa eu abrir pra vocês verem como ele, o camarada é grande. Quando eu digo que é tamanho família, porque é tamanho... ó, gente, que lindo. Imagina, eu acho que isso aqui, eu vou ver se eu mando um kit dele na sexta, né? Porque eu acho que vai ter mais assim, sabe, pessoal... coloco fora, as pessoas, ah, como ele é grande e tal, vai dar bom resultado. Então, gente, esse aqui foi o meu pedido. Aqui tem o primeiro pedido do ciclo 12, ainda vai vir outro pedido do ciclo 11 ainda, porque lá tava o hidratante do framboesa e pimenta rosa, tava indisponível, né? Aí ia chegar com atrasozinho. E a previsão de entrega ia ser pro dia 29. Mas, mesmo assim, eu deixei lá o pedido. Então, tá pra chegar. O último pedido ainda do ciclo 11. E o segundo pedido do ciclo 12, tá bom, gente? Então, ó, esse aqui foi meu pedido. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês é novo no canal... se inscreva aí embaixo, vai estar assim, bem do ladinho assim, se inscreva, ative o sininho de notificação para você estar recebendo os meus vídeos, assim que eu postar o vídeo você receber notificação. Ó, um grande abraço, uma ótima venda para vocês, fique com Deus, beijo no coração de cada um de vocês, tchau, tchau, gente, até a próxima!